E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e esse é o Drops TCG, o seu programa de notícias rápidas sobre o Pokémon TCG. Eu vou começar te falando sobre a Ultra Beast GX Premium Collection. Tinha algumas Ultra Beast ali que eu tava assim, putz, né, vamos chegar lá, tipo, Sol e Lua 4, tá vindo as Ultra Beast, tudo, tem umas que não vão vir, aí eles colocaram algumas já ali no meio das promos, né, então a gente vai ter a Feromosa, Celestila e Shurktree GX, e a gente vai ter também o Mosquitinho lá, ó, vai ser uma delas que vem aí na caixa. Pra quem não sabe o que é essa caixa, essas Premium Collection, é essa última caixa que a Copag trouxe pra nós, do Mega Garchomp e do Mega Salamence, é essa grandona gigantesca que vem com Playmat, que vem com carta Jumbo, vem com um bocado de coisa, meu amigo. Ela vai vir com duas cartas foil das Ultra Beasts, Feromosa e Celestila, ou você pega o Buzzhole, esse sai em booster, junto com o Shurktree. Vai vir uma carta gigante do Buzzhole ou da Feromosa, vem também o Playmat e tal, com as duas GX ali, Ultra Beasts. 8 boosters de Pokémon TCG, o que deixa esse produto um pouco mais caro, porque ele vem com Playmat, vem muito booster. Automaticamente, se alguma carta dessa jogar aí muito, vai ficar um pouquinho cara também. Assim como era o caso do nosso amigo Salamence X, né? A gente sabe que o bichinho jogou muito, né? Era o nosso menino Neymar lá. Vai vir uma moeda desses bichinhos e também um código online pra você ter essas cartas. Se jogar, né, no Pokémon TCG, você vai acabar precisando delas no Pokémon TCG Online também. Eu acho muito bom, assim como a Copag trouxe pra nós o outro produto, a Copag trazendo pra nós esse do Ultra Beast e agilizando um pouquinho o lançamento desse produto, pra mim tá tudo perfeito, tem problema nenhum. Agora que a Copag traz esses produtos, tá ótimo pra mim, manda mais. Temos também a Elite Trainer Box, que vai ter a identidade do Sivali, tá? Vai ser azulzinha, aquele azulzinho meio ciano da época da Steam Siege também, né? Cerco de vapor ali do Volcano X. Esse produto eu não entendo ainda porque que a Copag não traz esse produto pra nós, não produz ele. Mas vai vir aqueles velhos 8 boosters, o sleeve, divisória. Talvez o problema seja o sleeve, hein? O dia vem as energias básicas, marcadores e a primeira vez que a gente tem o GX de acrílico vermelho. A gente tem também ali a identidade dos boosters, a gente consegue ver todos os 4 pokémons. A gente já tem um semi-wallpaper aí do Buzzhole aí, tá? O mosquitão da Dengue aí, tá muito bonita a arte, na minha opinião. Crimson Invasion. E liberaram também a arte do Alolan Exeggutor GX em inglês. Temos imagens melhores da Shiny Legends Ho-Oh Super Premium Collection, que é uma caixa muito parecida com aquela que a gente teve do Mew com o Mewtwo. Na box vai vir uma figura do Ho-Oh, né, o bonequinho ali, a miniatura. A gente vai ter o GX Rainbow do Ho-Oh GX, que só tem nessa box, é exclusiva, não vem no booster. A gente vai ter duas promos que nunca foram vistas do Shiny Lugia e do Shiny Celebi nesse produto. A gente tem uma carta promo do Pikachu, que veio num produto exclusivo japonês lá, e eles pegaram e trouxeram pra nós aqui no ocidente nesse produto aí do Ho-Oh. 10 boosters da Shiny Legends. E aí, Copag? Vamos trazer esse produto pra nós? Que é um produto premium, é um produto muito massa, né, mano? Tipo, ele vai vir com Playmat também, com 9 Pokémon Shiny, muito bonito esse Playmat. Esse produto já tá sendo vendido lá nos Estados Unidos em algumas distribuidoras, algumas pessoas já têm acesso a ele, tipo, o pessoal até tinha esses Playmats pra vender lá no Mundial. É muito bonito, viu, todo esse rolê. E vem o livrinho, cara, o livrinho pra mim que gosta um pouquinho da história, assim, sabe, mostra um pouco o lance dos ilustradores, o lance das artes em si, como foram desenhados, conta um pouquinho de história, assim, da coleção. Pra mim isso aí é um conteúdo rico. Vem 3 caixinhas ali pra você guardar diversas cartas, é muito parecido com a caixa da Elite Trainer Box, com as suas próprias divisórias. Vem também o código pra você jogar no online e basicamente isso. O Pikachu Promo, ele é do tipo elétrico, Pokémon básico, com uma energia elétrica ele dá o Thunder Wave, joga Karakoro, se der cara paralisa. Uma energia elétrica dos incolores pro Electro Ball, 50 de dano. O Ho-Oh GX a gente já tá cansado, o Shining Celebi e o Shining Lugia a gente já falou sobre eles aqui. O Shiny Ho-Oh exclusivo são essas 4 cartas que vem de garantido aí, né, na sua coleção. Depois, fora isso, você tem que ir lá abrir booster e tentar tirar as cartinhas. A gente tem o Sivali e o Shiny Sivali GX. O Shiny Sivali GX, ele só dá uma amarelada. Sabe quando você joga aquele produto da gráfica, assim, pega um solzinho e ele começa a mudar de cor? Aquelas coisas que ficam meio rosadas, outras ficam mais amareladas. É o Sivali, sabe aquela máquina de lavar antiga da sua casa, que ela era branca, mas agora tá meio amarelada? É o Sivali Shine, tipo, ele é feio pra caramba, na minha opinião, entendeu? Tipo, o Sivali branquinho é muito mais legal, mas temos aí as duas opções de carta. Não mudou quase nada e como se não bastasse, ele tá na mesma pose. E a gente tem o Sivali Shine
básico, sem ser o GX. Ele é incolor, 130 de vida, evolui do type null. Uma energia de incolor, ele bate com Gear Scan, procurando no seu deck por um Pokémon, por uma ferramenta, Pokémon revela e coloca na sua mão. Embaralha o seu deck depois disso. Três energias incolores, Excisor, 90 de dano mais, joga uma moeda, se der cara, causa mais 30. Tá, 3 energias pra cada energia, então é 30 de dano. 3 energias pra 90 ou 120. Já não acho ruim, porque aceita double. Então em 2 turnos você prepara esse rapaz pra bater 90 ou 130. Ele tem 130 de vida, 120. Com um cintinho ali ele vai pra 170. Fica com vida de um X, né? É um negócio meio... Eu acho simpático essa carta, viu? O Sivali regular aí, bem baby Sivali, achei massa, viu? Fraqueza lutador e com um de custo recuo. Na minha opinião, é muito interessante. Pra finalizar o vídeo de hoje, a gente vai com a Countercatcher, um spoiler da Soilua 4, Crimson Invasion. É um item, e aí que fala, tipo, você só pode usar essa carta se você tiver mais prêmios que o seu oponente. É, a tradução disso é, tipo, se você estiver perdendo, porque se você estiver ganhando, não pode usar, se você estiver empatado a partida, você não pode usar, e o texto dela é basicamente o texto do Lissandre. Você escolhe um Pokémon básico, é o texto do Lissandre, não é basicamente não, é o texto do Lissandre, você pega um Pokémon do banco do seu oponente e promove ele para ativo, só que você só pode usar se você estiver perdendo, mas não é apoiador. Eu acho que isso aí vai ter que ter em todo deck, meu amigo, isso aí é muito forte, viu, Countercatcher. É absurdo, só que você tem que estar perdendo o jogo. Decks lentos, mas que depois viram Deus em campo, entendeu? Acho que vai sair muito bem com essa carta. E os decks rápidos, eles vão ter que ser rápidos e definitivos. Porque senão esses decks mais lentos que depois entram e ganham o jogo sem dúvida alguma, vão ganhar força total e vão dominar o formato. Countercatcher, uma carta que eu curti muito aí dos spoilers de Soilua 4, na minha opinião, um dos melhores que saiu até agora, viu? Bom, pessoal, qual foi o spoiler que você mais gostou? Qual produto anunciado que você tá mais ansioso? Não esquece de deixar o seu comentário. Se ficou alguma dúvida, também comenta. Espero que vocês tenham gostado demais desse Drops TCG. Se você é novato por aqui, não esquece de se inscrever no canal. Muitíssimo obrigado, que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus e Brofistos Brothers pra encerrar. Tamo junto, galera. Até a próxima. Valeu demais.